Amigos, amigas, estamos aqui de volta ao programa Saúde Sobre a Mesa. Eu sou o Dr. Volta e nós queremos agora aprender sobre uma outra receita feita de quinoa. E essa receita nós vamos fazer algo bem simples, feito de quinoa geminada. Por que quinoa geminada? Porque quinoa, já por si só, ele tem uma proteína completa, quer dizer, tem todos os aminoácidos essenciais disponíveis e também não essenciais. É um alimento que os peruanos, os incas, usavam muito e eram muito resistentes até na guerra contra os espanhóis, quando os espanhóis estavam conquistando. E quando os espanhóis conseguiram tirar o quinoa deles, aí eles conseguiram vencer os incas e conquistar o Império Inca dessa maneira. Então, é um alimento completo que os incas tiveram muito benefício. E ainda geminando, você potencializa 300 vezes mais o seu valor nutritivo e proteico. E o interessante, qualquer alimento que você gemina, você tem o benefício de ter vitamina B12, que de outra maneira você não tem vitamina B12. Isso foi descoberta recente de alguns cientistas que comprovam que existe vitamina B12 nos geminados. Essa é a única maneira que você pode conseguir vitamina B12 na alimentação vegetariana. E, então nós vamos utilizar esse recurso ao teu favor. Então, é muito simples, você germina o quinoa. Você tem que, na verdade, lavar 3 vezes ao dia. Primeiro, você vai deixar de molho somente na primeira noite, certo? Você coloca uma xícara, por exemplo, e coloca 2 xícaras de água. E deixa de molho na água fresca, pura, porque tem que ser água de boa qualidade, porque a semente vai chupar essa água para dentro de si. E com isso vai aniquilar os inibidores de enzimas, os fitatos, como se diz. E aí os nutrientes ficam disponíveis, fácil de ser absorvido quando você deixa de molho. Daí, manhã seguinte, você lava bem com muita água e escorre toda a água e deixa somente úmido como ficar. Não vai deixar mais de molho. E deixa lá de fora, junto com uma vasilha não transparente e cobre com um pano. Isso tem que ser deixado fora da geladeira. Se você colocar na geladeira, você está causando inverno e qualquer semente não germina no inverno. Certo? É importante você entender isso. E esse receita que nós vamos fazer agora é muito simples. Você usa como se fosse um lugar de triguilho. Fazer um tabule feito de quinoa. Você coloca todo o semente de quinoa geminada. Vai geminar mais ou menos em 2 dias, ou menos. Mas tem que lavar 3 vezes, porque é uma semente tão pequena que pode fermentar fácil. Então, lavar 3 vezes ao dia. Tá? Aí você adiciona tomate picado. Você coloca azeitona picada. Aí tem mais proteína. Aí você coloca a cebola a seu gosto. Aí, se você quiser colocar alho, já está picado algum tempo atrás. E já tem mais antibiótico por si só. E coloca um pouquinho de sal.
se você quiser misturar, esse já tá, é o básico, você pode fazer essa salada de quinoa. Se você quiser acrescentar azeite de oliva, pode acrescentar. Ou se você preferir colocar abacate e amassar junto, é uma delícia fazendo com abacate. Acrescentar abacate nas saladas só tem a ganhar. Eu, inclusive, abacate, ele que vou usar mais receitas com abacate. Vou fazer pudim, vou fazer picolé com abacate, vou fazer guacamole. Isso nós vamos fazer nas outras gravações com essas receitas. Pronto, daí essa receita já está pronta já. Já pode consumir. E já tenho um alimento bem proteico, com azeitona e quinoa juntos. Então, isso é uma outra receita que você pode experimentar. É uma coisa que você só tem a ganhar pelo seu valor nutritivo e com todos os aminoácidos essenciais e não essenciais disponíveis, e que você pode, é fácil de mastigar, porque se torna macio quando você germina. E aí ajuda a fazer a digestão melhor, e você tem toda a energia que precisa, e enzimas que está faltando muito nos alimentos já cozidos. Então, fica aí a dica, e até a próxima vez, que Deus te abençoe.